Tia Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som, amigo, eu tô legal, ó! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, é o balanço geral. A partir de agora, combinado é combinado. Notícia, informação, entretenimento, tudo aqui no BG. Vem, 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 vem. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Isso mesmo, Massulo. Eu aqui, você aí. Parceria que deu certo, graças a Deus, né? Não me abandone, vem comigo, quarta-feira. Já dizia Felipe Ribeiro, que continua de férias. Felipe tá lá na Bahia, Lamonina, na praia. Ele dizia, hoje é quarta, coração da semana, citando Wilson Dias, o locutor, 19 de julho de 2023. E o BG já está no ar. A gente começa com imagens ao vivo da câmera da TV Leste. Posicionada lá no Pico da Ibituruna, lá no topão. É, a base do Pico da Ibituruna lá, 1.123 metros de altitude. É, ué. Você que não conhece esse alto aí, ó. Tá mostrando ali, é o Santa Rita, o aeroporto, né? Olha o tamanho de Santa Rita, rapaz. Que bairro gigante, né? E nós temos uma audiência sensacional nesse Santa Rita. Santa Rita, JK 123, Jardim Alice, Nova Santa Rita. É, meu filho, olha lá, do lado de lá também. Vitória, Penha, Tiradentes, Castanheiras, Distrito Industrial, a pista do aeroporto lá. E o BG tá decolando, tá decolando. Temos também imagens da Lagoa no bairro Castanheiras, pelas lentes dele, o Wellington Cunha, é o Lírios do Vale, é o Cunha é bom, olha lá, o Cunha é bom. Olha lá, um avião. Aquele é um avião que tá descendo lá agora, Cunha? Não é avião não, Lamonê, aquele é um passarinho. Hã? É, o passarinho tá descendo na direção que o avião desce lá no aeroporto. Eu podia achar que era um avião mesmo. Né? Não, é só um passarinho. Valeu, Cunha. 26 graus de temperatura. Umidade relativa do ar varia entre 34% e 97%. É, o Saulo gostou desse negócio, né? Graças a Deus eu voltei, né? É, eu já voltei ontem, Saulo. Para com isso. Vem comigo que tem informação no ar. Ó, e o balaio tá cheio, ó.